gente, tudo bom? Tá começando mais um almoço do My News. Hoje é quinta-feira, dia 10 de fevereiro, e a gente tem convidados muito especiais aqui nesse almoço de hoje. Nós vamos receber a ex-ministra do Meio Ambiente, Marina Silva, e o deputado federal, Alessandro Molon. A gente vai conversar com eles sobre esse projeto de lei que está sendo chamado pela oposição de PL do Veneno, porque ele flexibiliza o uso dos agrotóxicos. Já eles vão explicar tudo isso para nós. E vamos falar também, seguimos assim com o legislativo, porque a gente também vai falar sobre o fato do PT ter entrado com uma representação no Conselho de Ética da Câmara contra o deputado Kim Kataguiri. Tem a ver com o que ele falou lá no Flow Podcast. E para entender tudo isso, a gente vai falar com o deputado federal e líder do PT na Câmara, Reginaldo Lopes. Hoje é também dia de festa lá no PT, porque hoje é aniversário do Partido dos Trabalhadores, completa 42 anos. A gente também vai falar sobre isso. Vamos chamar a vinheta, Edu? Olha, a gente já está aqui com Marina Silva, uma honra, e o deputado Alessandro Molon. Obrigada pela presença aqui no almoço do My News. Obrigada, Lívia. Molon, vou começar pela Marina, certamente, né? Ladies first. A Câmara dos Deputados, Marina, aprovou esse texto base do chamado PL do Veneno. É um apelido, mas é um projeto que flexibiliza o uso de agrotóxicos no país. Quem apoia o projeto diz que é uma modernização na legislação brasileira. Eu já ouvi pessoas dizendo que, olha, hoje em dia a gente usa produtos que são ultrapassados, que tem coisa, inclusive, que não é nem tão prejudicial à saúde, mas por conta de uma burocracia, a gente não pode usar produtos de melhor qualidade. E o que eles dizem também é que diminuiria o preço desses produtos, os custos. Eu queria te ouvir a respeito desse projeto de lei, Marina. Boa tarde, Miriam. Boa tarde, Molon. Muito bom estar aqui com vocês. E parabéns aí, Molon, pelo bom combate, que eu sei que você e todos aqueles que enfrentaram o PL do Veneno na Câmara dos Deputados fizeram. Lamentavelmente, todas as vezes que se faz esse tipo de manobra para cada vez mais envenenar a mesa dos brasileiros, vem com esse discurso de que é para modernizar, para reduzir custos, para que se possa introduzir novos produtos e substituir aqueles que não deveriam ser mais usados, porque já foram, inclusive, descartados fora do Brasil. Mas essa é uma falácia. Na verdade, o que está sendo feito é uma grande flexibilização da legislação que protege a saúde dos brasileiros no que concerne ao uso de veneno nos produtos agrícolas e diminuindo os poderes de regulação, de fiscalização e de controle dos órgãos ambientais e de saúde pública. Por esse processo, nós não teremos mais a participação do IBAMA como tínhamos, nem a participação da Anvisa. É como se colocasse, né, a raposa para cuidar do galinheiro, porque, na verdade, o Ministério da Agricultura vai ficar com essas prerrogativas. Nós conhecemos toda a militância que eles têm em favor de flexibilizar a legislação ambiental e de saúde pública. Isso vai acontecer, sim, em prejuízo da saúde, da proteção do meio ambiente e do próprio desenvolvimento econômico de agricultura do Brasil, da agricultura brasileira. Porque quanto mais os nossos produtos estiverem, não é, sem os regramentos necessários para a proteção da saúde pública, mais isso vai começar a sofrer restrição, não só internamente, mas fora do Brasil. Entendi. Ô, Molon, eu não sei se o seu microfone está no mudo, dá uma checada aí, mas eu queria te perguntar o seguinte: o líder do governo na Câmara, o Ricardo Barros, que é do PP do Paraná,
está otimista com essa votação, né? Porque já passou numa casa, vai para o Senado. Ele está achando que vai ser aprovado com tranquilidade. Ele disse: olha, nós temos apoio, isso já foi reunido na discussão de líderes. E eu acompanho que esse projeto ele está quicando, né? Ele já entrou em dezembro, aí voltou, aí põe outro projeto na frente. Eu queria que você me explicasse por que agora, por que que entrou agora essa discussão? Na verdade, Miriam, vocês estão me ouvindo bem, né? Sim, agora estamos. Bom, antes de mais nada, eu queria agradecer pelo convite, falar da minha alegria de estar aqui com você e da honra de estar ao lado da Marina Silva, que para mim é uma grande referência, se não a maior referência, nessa luta pelo meio ambiente, pela sustentabilidade. Eu sou muito grato a ela por tudo que eu pude aprender com ela nesses anos de convivência. Muito obrigado, Marina. Você é uma pessoa muito importante para todos nós. Miriam, veja, por que que entrou em pauta um projeto que tem 20 anos de idade na Câmara? Pois é. Porque o presidente da Câmara dos Deputados, cumprindo os seus acordos com aqueles que o elegeram presidente no ano passado. Foi por isso que ele votou o projeto de regularização fundiária, que nós chamamos o projeto da grilagem, o PL da grilagem, grilagem de terras públicas, que contribui para o desmatamento. Ele botou em votação o projeto de lei do licenciamento ambiental, que desmonta o sistema de licenciamento e acelera a entrega de licenças, colocando em risco a vida de todos nós e o meio ambiente. E agora, o PL do veneno, quer dizer, é o pacote que ele tinha prometido aos membros da bancada ruralista, que se votassem nele para presidente, ele colocaria em votação. E ele colocou em votação. Essa foi a razão porque um projeto engavetado há tantos anos, péssimo para o país, muito arriscado para a saúde de todos nós, foi colocado em votação. Eu espero que o Senado demonstre na votação desse projeto a mesma responsabilidade que tem demonstrado em outros. No primeiro biênio dessa legislatura, o ex-presidente da Câmara, Rodrigo Maia, conseguiu impedir muitos retrocessos. Não colocou para votar muitos projetos ruins, como esses três que eu acabei de mencionar. E o Senado votava e aprovava qualquer coisa. Agora, nesse biênio, a coisa se inverteu. A Câmara está aprovando as maiores barbaridades e o Senado tem sido mais cauteloso com o licenciamento ambiental, com a grilagem. E agora eu espero que seja também com o veneno, porque deixar esse projeto virar lei significa permitir que se coloque no prato dos brasileiros, no prato de comida da nossa família, veneno. É isso que foi autorizado ontem pela Câmara. Por isso, eu espero que seja rejeitado pelo Senado. Marina, você e a Rede, né, tem uma tradição, vocês são o partido que mais conseguiu colocar causas no Supremo defendendo o meio ambiente, os povos indígenas, direitos humanos. Eu queria que você contasse como é que era na época que você era ministra e o que está acontecendo agora com o país nesse momento, especialmente em relação aos agrotóxicos. Bem, na época em que eu era ministra, nós procurávamos cumprir aquilo que está na legislação brasileira e respeitar a nossa Constituição, que diz que todos os brasileiros têm direito a um ambiente saudável e a sua saúde ser preservada. Então, nós cumpríamos aquilo que estava na legislação. Agora, nós temos uma situação em que o governo desmonta a legislação infraconstitucional o tempo todo, quer mudar a própria Constituição para liberar geral. Na verdade, o que está acontecendo é o cumprimento de uma promessa de fazer passar a boiada em todos esses projetos, como falou o deputado Alessandro Molon, e no caso da bancada ruralista, nesse, digamos assim, acordão que é feito com o presidente da Câmara dos Deputados em função de apoios, eles estão fazendo uma política de terra arrasada. O Bolsonaro, que cada vez mais perde popularidade, ele está querendo colocar essa agenda a todo vapor para poder cumprir uma agenda de desconstrução de todos os regramentos que protegem a saúde, que protegem o meio ambiente e desmontar, né, a ação que é feita com critério pela Anvisa, pelo IBAMA. Não é à toa que o Brasil
mais ou menos por volta de 2011, né, no levantamento que foi feito, né, enquanto o uso de agrotóxicos crescia no mundo uma média de 100%, no Brasil crescia 200%, porque, na verdade, o que se está fazendo é um crime contra a saúde pública, contra o meio ambiente e contra os próprios interesses econômicos dos brasileiros. Aqui nós somos um país que tem muito sol, tem terra fértil, tem muita água, e nós podemos ter uma produção em bases sustentáveis, mas eles vêm sempre com esse discurso falacioso, que é para modernizar, para reduzir custos, mas o custo, não é, do reparo é muito maior do que o custo da prevenção. O que nós temos de pessoas que ficam com câncer, pessoas que ficam com problemas respiratórios, pessoas que ficam com problemas neurológicos, é muito grande para, em termos da saúde das pessoas e do próprio poder público. Marina, tem o pessoal comentando aqui, concordando com você no chat, mas eu quero ler a mensagem do André Ribeiro, que ele falou assim: a Marina está numa cadeira de gamer. Você está na casa da sua filha, né, Marina? Eu estou na casa da minha filha. Hoje vim cuidar do meu neto, do pequenininho. E foi o espaço que eu tive aqui para poder ficar. Inclusive, ele está ali reclamando. Ainda há pouco eu disse: minha mãe trabalha na BAPA, meu pai no SEBAE e minha avó no computador. Muito bom. Ô, Molon, a gente tem separado aqui um vídeo de você no plenário ontem, muito contundente. Deixa eu mostrar, por favor. Vamos lá, Edu. E não entrou. Eu queria que você comentasse, então, Molon, o que você falou ontem no plenário e me contasse da repercussão dessa tua fala. Veja, Miriam, ocorre o seguinte: esse projeto foi apelidado de Pele do Veneno porque é disso que se trata. Esses produtos que vão ser liberados com mais facilidade, eles ficam nos alimentos e acabam contaminando a comida que nós ingerimos. Nos últimos 3 anos, no governo Bolsonaro, foram liberados 1.589 novos agrotóxicos. Isso significa mais de 2 agrotóxicos novos por dia útil de governo. De segunda a sexta, todo dia, é como se o governo Bolsonaro liberasse 2 agrotóxicos a mais. Bom, isso é muito agrotóxico. Mas, como se isso não bastasse, o governo Bolsonaro também mudou os regulamentos que tratam desse tema. Como disse bem a Marina, a normativa infraconstitucional, infralegal até, regulamentos, e dificultou que as pessoas saibam quão tóxicos são os produtos que estão sendo comprados, porque o rótulo desses produtos agora passou a ser diferente graças a um regulamento do governo Bolsonaro. Produtos que eram classificados como muito tóxicos, agora são considerados pelo governo pouco tóxicos. Só que os produtos não mudaram. O mal que eles fazem para a saúde continua sendo o mesmo. E se essa lei for aprovada, produtos que causam câncer, distúrbios hormonais, danos no aparelho reprodutor, mutações genéticas e, portanto, deformações fetais, vão poder ser autorizados como riscos aceitáveis. Isso é um absurdo completo. São riscos inaceitáveis. E por isso eu disse que o governo Bolsonaro estava colocando e permitindo que se colocasse veneno no prato dos brasileiros. E aí o vice-líder do governo reagiu dizendo: não é veneno. Eu falei: é veneno. Não é veneno, é veneno. As coisas têm que ser chamadas pelo nome que elas têm. O agricultor do interior, quando ele vai comprar agrotóxico, ele vai na loja e pede veneno. Ele pergunta: tem veneno aí? É veneno. Por isso, se a gente consumir, nos faz mal. Se não fizesse mal, não seria veneno. Ou seja, é isso que é importante que fique claro. O que está sendo permitido é colocar veneno no prato de comida dos nossos filhos. Isso incomodou os representantes do governo, mas eu não estou ali para agradá-los, eu estou ali para cumprir o meu dever de representar o povo brasileiro e lutar pelo bem e pela vida das pessoas.
E você acha que vai passar mesmo esse PL? Eu acho que a Marina fez uma observação. Está fechado o seu microfone, eu acho, Marina. Marina? Será que nós perdemos a Marina, a nossa Não. gamer? É que ela tá num computador que não é o do dia a dia dela, né, Sim. Marina? Chama o neto aí para Estou no desmutar seu improviso aqui. microfone. Hoje é Agora dia voltou, de. voltou. Então, mas uma coisa importante que o Bolon traz é que, para além dos consumidores, de um modo geral, dos produtos agrícolas, os próprios trabalhadores, eles são prejudicados. Se você for fazer um levantamento da quantidade de trabalhadores que sofrem com problemas ligados à exposição a esses venenos, eles ficam com graves problemas neurológicos, problemas de alergia, problemas pulmonares, pessoas que ficam com câncer, pessoas que têm até que amputar parte do seu corpo em função do uso desses venenos perigosos. E é muito interessante isso que o Molon falou. A gente tem que chamar as coisas pelo nome, sem tergiversar. Se não fizesse mal para a saúde, por que que eles querem esconder do rótulo para que o consumidor não tenha consciência do risco que ele está correndo e a sua família? Isso merece uma ação por parte da Anvisa, por parte da própria Justiça, para proteger o interesse dos brasileiros e brasileiras, o interesse público, a saúde pública. Ô Marina, a gente está falando aqui de veneno no prato do brasileiro, e eu lembro que na campanha de 2014 você enfrentou contra a ex-presidente Dilma, você enfrentou uma peça publicitária que dizia para que você ia tirar a comida do prato do brasileiro, dos trabalhadores e tal. Falar do prato de comida é sempre sensível, né, Marina? É sensível quando se diz a verdade, porque ela denuncia aqueles que estão querendo envenenar o povo brasileiro, e é sensível quando se falta com a verdade, porque se tenta distorcer a realidade pela velha lógica do poder pelo poder. Então, eu acho que a gente tem que ter compromisso com aquilo que diz a ciência, com aquilo que estão dizendo os especialistas, no sentido de evitar, não é, a toxicidade, tanto seja em função da liberação do veneno para os produtos agrícolas, ou a toxicidade, não é, da polarização política, do vale tudo para chegar ao poder. Eu, pelo menos, acredito que esse momento que nós estamos vivendo no Brasil exige de nós um aprendizado, o aprendizado de que a violência, a mentira não são os melhores meios para se alcançar os objetivos de ocupar uma função pública, porque a forma como a gente ganha vai determinar a forma como a gente governa. É por isso que eu prefiro sempre essa lógica de fazer o bom combate, de discutir ideias, de discutir propostas, de não fazer, digamos, uma ação política para demolir as pessoas, desconstruir as pessoas, acabar com as pessoas. A gente combate ideias e a prática de pessoas. E nesse caso aqui é uma prática, né? A liberação de dois agrotóxicos, como o Molon acabou falando, né, em média por dia, no governo do Bolsonaro, tudo que ele tem feito para prejudicar os problemas relacionados à saúde pública, ao meio ambiente, à defesa dos direitos humanos, o desmonte das políticas sociais que vinham sendo estruturadas, tudo isso, não é, merece a nossa crítica veemente. É aquilo que ele faz, é aquilo que ele pensa. Não é um ataque, não é, às pessoas que se faz. É aquilo que ela pensa, aquilo que ela traz como prejuízo ao interesse público, à democracia, não é, e às melhores práticas dentro da gestão pública. Maravilha, a gente vai trazer especialistas para falar sobre esse assunto também aqui no My News. Agora, Molon, qual é o próximo passo? O que que vai acontecer agora? O próximo passo é a gente tentar derrotar esse projeto no Senado. E lá nós temos vários senadores muito combativos. Eu gostaria de destacar um, que é alguém por quem eu tenho também grande admiração e amizade, que é o senador Randolfo Rodrigues. Ele também é muito ligado nas causas ambientais, é da rede de sustentabilidade e também na defesa dos interesses do povo brasileiro.
Então, tenho certeza que o senador Randolfo Rodrigues vai travar lá o bom combate. E eu acredito na prudência, no bom senso do presidente do Senado, Rodrigo Pacheco. Acho que ele é um senador que tem muito futuro pela frente, não vai querer se sujar colocando em votação um projeto que, no fundo, significa colocar mais veneno no prato das pessoas, como eu disse. Se, contra o que eu espero, o projeto for aprovado e virar lei, eu não tenho dúvida de que nós iremos à justiça para tentar derrotá-lo. Os nossos partidos, o PSB, a Rede, certamente outros partidos, o próprio PT, que faz aniversário hoje, certamente também ingressará na justiça para tentar derrubar esse absurdo. Então, os próximos passos são tentar evitar no Senado e, se perdermos, iremos à justiça para tentar que ela declare Deu uma esse travadinha. projeto. Tá travando a internet do Molon. Mas acho que deu para entender o que você estava falando, Molon. Eu quero agradecer demais a presença de vocês. Marina, eu sei que você está envolvida aí nas discussões sobre a reeleição. Você vai participar do café do My News com a grande Sarah Goldsmith. Você vai gostar muito da conversa com ela. Eu só queria que você desse assim um aperitivinho. O Ciro sempre te manda um parabéns publicamente no aniversário ou é só em ano de eleição, Marina? Não sempre manda, porque a gente foi ministro juntos, né? Ele era ministro da Integração, eu era ministra do Meio Ambiente, fizemos um trabalho muito juntos naquela época, ele me ajudou muito, assim como meu amigo Molon e tantos outros que têm essa generosidade de nos acolher no dia em que a gente fica um pouco mais experiente. É isso aí, mais bonita sempre, Marina, você. Falando Obrigada. em beleza, ô Molon, nós que temos cabelo branco, como que você faz para o seu cabelo ficar assim tão branquinho e não ficar amarelado? No meu caso, eu fiquei alguns anos no Congresso Nacional. Aí o cabelo fica branco. Mas para manter branquinho, você não passa nada? Não Nada, eu amarelar? passo só shampoo. E faço uma coisa que faz muito bem para a saúde, que eu recomendo para todo mundo que aguente, que é tomar banho frio. Tomo banho frio há mais de 30 anos. Não boto nada de Sério? água quente. Dizem que faz bem para tudo. Tá aí, Marina, seu banho é frio também? O meu banho é mais ou menos, porque eu sou uma pessoa alérgica, né? Você sabe que as alergias são um problema, inclusive em relação a temperaturas. Então, o meu banho é mais ou menos frio. É claro que quando eu vivia no Acre, o banho nem precisava de aquecimento, né? Mas um acreano em regiões frias é muito difícil para encarar a situação. Tá certo. Ah, muito obrigada a vocês dois por terem participado hoje do almoço. Foi um prazer. Grande Obrigada, prazer estar com vocês Miriam. Bom também. te ver, Um Molon. abraço. Tudo de bom. Igualmente, Tchau, Mariana. Grande beijo. tchau. Obrigado, Miriam. Tchau. Obrigada, eu. Pessoal, e a gente já está aqui também com o Reginaldo Lopes, que é deputado federal, líder do PT na Câmara. Bem-vindo ao almoço, deputado. Eu que agradeço, Miriam, esta oportunidade para trocar ideias, saberes. Muito obrigado pelo convite. Deputado, certamente alguém vai perguntar no chat, porque eu lembro que você me contando que muita gente pergunta do seu hemangioma, que é essa mancha que você traz no rosto. E você usou também da sua característica física como uma marca da sua campanha, né? O seu slogan é a marca da mudança. Como é que foi para você? E é importante, né, que as pessoas possam ter um deputado, possam estar representadas, ter essa figura que é pública, né, deputado? É, Mira, eu tenho esta mancha, né? Esse hemangioma, desde nascença, é na formação do feto, né? Então, tem vários mitos em relação ao hemangioma, né? E tem muita curiosidade, né? Por exemplo, as crianças sempre me fazem perguntas, né? Se eu machuquei, se está doendo, se tem sangue. Geralmente os pais ficam um pouco constrangidos, mas eu sempre falo que é muito lindo as perguntas das crianças. Inclusive, eu costumo abaixar, mostro para as crianças, elas passam a mãozinha e percebem que não é um machucado, é um hemangioma, né? É uma mancha mesmo no rosto.
Na campanha de 2002, quando eu fui eleito pela primeira vez, nós decidimos então trabalhar a mancha na forma de um slogan, né? Tinha um movimento de mudança no país, então nós chegamos a uma elaboração falando da mancha através de um slogan que é a marca da mudança. Porque para alguns poderia considerar como se fosse um problema, né? E nós entendemos que, na verdade, é uma virtude. Eu não me reconheceria se eu, por exemplo, retirasse minha mancha, né? Então, vários médicos, parlamentares, nessa caminhada, eu tenho 5 mandatos como deputado federal, sempre me propôs, vamos fazer uma aplicação de leis, tem uma técnica no Hospital X e tal, mas eu sempre achei o maior charme, tenho o maior orgulho de trazer no rosto esta marca. Muito bom, que bacana ouvir você falando sobre isso. Agora eu queria saber, porque você e a presidente do PT, a Gleisi Hoffmann, assinaram uma representação no Conselho de Ética da Câmara contra o deputado federal pelo Podemos de São Paulo, Kim Kataguiri, por conta das declarações dele lá no podcast Flow. Como é que tá essa história, Reginaldo? Qual é o objetivo de vocês com essa representação? Nós compreendemos que o deputado Kim Kataguiri, ele quebrou o decoro parlamentar. A nossa Constituição Federal e também todos os tratados internacionais, dos quais nós ratificamos no país, criminaliza, condena o nazismo. Então, qualquer apologia, qualquer defesa é um crime contra a Constituição, mas é também uma defesa de uma política do ódio, da intolerância, né? E o nazismo propunha uma supremacia de uma raça em detrimento à outra, antirracista. Então, nós entendemos que é um crime cometido pelo deputado. Nossa avaliação, ele deve responder, né? Dentro do espaço do parlamento, nós fizemos a representação no Conselho de Ética para que ele possa se explicar. O Partido Progressista, o PP, disse que deve entrar com uma representação ainda hoje no Conselho. O deputado Eduardo Bolsonaro, do PSL, também disse que entrou com uma representação contra o Kim Kataguiri, mas ele fez isso de forma individual, então precisa passar pela corregedoria. O que que vocês, assim, você, o PT, acharam dessas representações, especialmente essa feita pelo Eduardo Bolsonaro? Hoje eu assisti pela tribuna da Câmara alguns deputados bolsonaristas tentando dizer que o crime do nazismo ele se equipara ao crime do comunismo. Então, uma confusão de conceitos e tentando ali traçar um paralelo, né? Espero que, de fato, o filho do presidente da República realmente esteja convencido que o nazismo, o fascismo, de fato, esses princípios, essa ideologia é inaceitável e que, de fato, ele queira mesmo criminalizar quem faz apologia, porque em toda a sua trajetória política ele é extremamente agressivo. E ele também defende uma política de ódio em todos os momentos na sua caminhada política, do qual nós repudiamos. Nós achamos que, de fato, o Brasil precisa mais de amor do que ódio, tendo em vista a reprodução em série de notícias falsas, de fake news, das quais eu já fiz várias representações quanto presidente da República, por produzir e tentar propagar mentiras falsas todos os dias. Pois é, e falando sobre essa confusão de conceitos, né? Eu queria chamar aí para mostrar na tela um tweet do presidente Bolsonaro, que ele diz o seguinte: é de nosso desejo, inclusive, que outras organizações que promovem ideologias que pregam o antissemitismo, a divisão de pessoas em raças ou classes, e que também dizimaram milhões de inocentes ao redor do mundo,
como o comunismo, aí ele mistura, né, o nazismo com o comunismo, sejam alcançadas e combatidas por nossas leis. O próprio Eduardo Bolsonaro parece que tem um projeto de lei que propõe a criminalização do comunismo. Como é que você vê essa declaração e esse projeto de lei, Reginaldo? Na minha avaliação, é a busca permanente da disputa política a partir da desinformação. Então, é evidente que esse tweet e depois mais essas proposições legislativas se tornarão fake news e vão produzir em massa disparo, que é crime, crime eleitoral, né, crime contra a cidadania, e propõe aí levar um debate falso para a sociedade brasileira, porque todo o seu programa de governo e todo o seu governo é baseado em criar inimigos imaginários, porque de fato o governo Bolsonaro não tem condição de enfrentar um debate sobre o país e seus reais problemas. Então, como ele não quer debater quais são os problemas do país, o desemprego, a caristia, a fome, o descontrole da inflação, a política equivocada econômica, a falta de investimentos e a falta até de controle do próprio orçamento público brasileiro. O Bolsonaro é o presidente mais fraco, mais frágil, que não governa mais. Quem governa o país é o Centrão, quem governa o país é o ministro Ciro Nogueira e quem comanda o orçamento público é o senador Rodrigo Pacheco e o presidente da casa, Arthur Lira. Então, é um presidente extremamente incapaz, incompetente, não tem dimensão do país e, portanto, ele tem que inventar outra disputa, que é uma disputa, no campo imaginário, a partir da desinformação, aonde ele não precisa explicar nada e resume tudo que ele quer evitar o comunismo de volta no país. Eu não sei quanto, que época da história que o Brasil teve um governo, um sistema de governo comunista. Eu não tenho conhecimento que na história do Brasil isso ocorreu em alguma etapa, em algum momento. Vocês petistas são sempre chamados de comunistas pelos apoiadores do presidente, até por ele mesmo, né? Então eu imagino que essa Como mistura de tirar conflitos. o Brasil do mapa da fome foi tirar 40 milhões da extrema pobreza, foi ter colocado o Brasil no pleno emprego. Nós chegamos a 4,6 de taxa de desemprego, então isso é pleno emprego. Foi colocar 8 milhões de jovens nas universidades, né, ter feito 5 milhões de casas populares, isso é comunismo, né? O Brasil ter voltado a crescer, ter um plano de obras públicas estruturantes para eliminar o custo do Brasil, isso que é comunismo. Então, eu acho que, de fato, ele não tem como disputar o legado do seu governo com o nosso legado, com a nossa história. Portanto, ele vai tentar fazer esta pauta que é falsa, que é uma pauta de costumes, porque, na verdade, a pauta de costume não existe. O que existe é uma pauta de direitos, né? Direitos das mulheres negras, mães solo, que hoje representa 40% da pobreza e da desigualdade no Brasil. Então, se de fato o Brasil quer vencer as desigualdades, você tem que dizer o seguinte: o nosso programa vai focalizar e vai retirar essas mulheres com direitos, com trabalho, com educação, com qualificação profissional Sim. da extrema pobreza. É igual a questão, eu Ah, presidi a pera aí, CPI. Reginaldo, calma. Tem uma pessoa aqui no chat que comentou assim: qualquer um é chamado de comunista por esses caras. Até a revista The Economist foi chamada de comunista, né? Não precisa Provo, se Letícia. estender. Eu acho que isso é uma questão que o presidente tem que resolver com o Partido Comunista ou com o PCB, enfim, Partido Comunista do Brasil ou Partido Comunista. Eu queria falar com você do aniversário de 42 anos do PT, para encerrar a nossa conversa, Reginaldo. Qual é que é o calcanhar de Aquiles do PT hoje, assim, no sentido que o que você vê que o PT precisa melhorar? Uma crítica construtiva ao partido, falando assim, bem sincerão. Eu acho que o partido precisa construir nesse processo eleitoral um movimento para além do PT que possa distensionar a sociedade brasileira. Eu vejo positivo o movimento em buscar o Geraldo Alckmin para compor esta chapa, transformar a campanha num movimento
que dê ao futuro presidente da República, nesse caso, presidente Lula, condições de fazer mudanças mais estruturais e programáticas. Por exemplo, na minha opinião, a razão da nossa desigualdade se concentra no sistema tributário e nós não demos conta de mexer no sistema tributário quando governamos. Então é fundamental uma reforma tributária, porque o sistema tributário virou uma máquina de produzir milhões de superpobres para produzir algumas centenas de bilionários. Explico por quê. Porque ele erra na incidência tributária. Ele cobra de quem emprega gente, o empreendedor que emprega pessoas, trabalhadores, ele cobra excessivamente imposto corporativo e na folha de pagamento. Mas ele não consegue cobrar de quem emprega máquinas ou de quem emprega inteligência artificial e nem cobra no lucros, porque os lucros e dividendos não são tributados. E do outro lado, ele cobra de um cidadão que ganha R$ 1.212, 60% de imposto sobre consumo. Então, um país que tem esse sistema, esse país está condenado ao fracasso de não construir de maneira consistente a retomada do crescimento econômico e, o mais grave, com certeza, não vai construir a eliminação das desigualdades, que é hoje uma pauta que une muitas matrizes ideológicas no Brasil. Tá certo. Reginaldo Lopes, que é economista, por isso falou importante em relação aos impostos. Deputado federal, muito obrigada pela presença aqui no almoço hoje. Eu que agradeço, Miriam. Muito obrigado pelo convite. Estou à disposição. Volte outras vezes. Um abração, deputado. Tchau, tchau. Pessoal, o almoço do Mar News vai ficando por aqui. Se você gostou desse programa, deixa um joinha. Para nós é muito importante, porque isso faz com que o nosso conteúdo fique mais relevante na plataforma. Compartilha esse vídeo, conta para as pessoas que o Mar News existe. E se você puder, seja membro do Mar News, que aí você vai ter acesso a uma série de benefícios. Muito obrigada pela companhia. Amanhã a gente está de volta. Tchau, tchau.